Olha, gente, apeguei informações lá. Lá não podia falar muito alto porque tem coisa da oração, né? Mas aí disseram que pra eu falar com essa aparelhaça aqui, ó, que aqui vão dar as informações. Diz que tem uma zança aí dentro. Aí eu tô tão perto dela, eu tô sentindo, né? Até o meu coração tá dizendo pra mim, tem uma zança aí dentro, tem uma zança aí dentro. Então aí ela disse que é pra falar aqui, discar um número, ó. Um coisa, dois coisa, três coisa. Residência dos jesuítas. É aqui que ela tá, no trecho. Ela tá no trecho. Eita. Ah. Oi. Tem alguém aí dentro da aparelhagem? É a dona Maricotinha? É que a guria me disse ali na porta que é pra entrar por esse aqui, por esse portão aqui, que a zanza tá aí, a zanza. Não vi se a zanza tá aí, a zanza. Rosângela de Medeiros Faria. Soares Pinto. Pinta do Nirto. Oh! Rosângela de Medeiros. Soares Faria Pinto. Farias Pinto. Tu vais ver, querida. Olha bem direitinho, nós estamos atrás dela. Desde a semana passada a gente tá atrás dela. É a dona Maricotinha, amiga dela, melhor amiga dela. Aquela marca que não vai. Aquela. Lá do Ribeirão, tu olha aí pra mim aí dentro, procura aí pra mim, pra... Eu vou esperar aqui nesse portão pra te abrir a porta pra mim, vais abrir? Mas tem dois leão ali! O leão é manso! Aquele idoso ali! Bota! Posso entrar então? Tá! Ai, deixaram! É pra esperar aqui na porta aqui! Muito obrigada! Ai, querido! Se eu achar as asas do outro cacho de banana, é que eu vou esperar aqui na perto do olho do... Ai, tô nervosa que eu não sei nem falar! Perto desse dois leão! Oi, leões! Oi, leões! Mas eu vou esperar aqui! Ela vai abrir! Quer ver? Eu vou achar, tu vai ver. Tu não vim à toa, não sou mulher de andar à toa pela aí. Quer ver como eu vou achar a zanza? Espera. Só espera. Esperando, né? Vou dar uma batidinha. Ô Zanza! Mas ela diz que tem, estão rezando. Ô Zanza! Ô Zanza! Ah, já me reneguei. Vou ficar esperando. Daqui eu não saio.